município da Vila Tiribão entregou na quarta-feira, dia 31 de janeiro de 2024, a casa do acompanhante no Hospital Rural Tiribão e mais 4 salas de aulas no paro de Kitele. Essa obra é uma honra, na verdade, os nossos acompanhantes sofriam, como vocês podem ver, em pleno sol, em plena chuva, eles ficavam aqui assim, debaixo dessas árvores. Então, a edilidade local pensou em construir essa casa para acomodar esses acompanhantes que vão cuidando dos seus pacientes ali dentro. Para nós, como hospital, é uma honra. Nós sozinhos não conseguimos cuidar dessa atividade, mas então agradecemos muito, porque ele sentiu que, afinal, aqueles que estão lá no hospital são nossos irmãos e precisavam desse acolhimento. Para nós, é uma grande honra mesmo. Estimados munícipes, para além das várias atividades realizadas durante este mandato, presta a terminar, e mesmo posso dizer já terminou, quero citar algumas atividades que o município fez. Já construímos 64 salas de aula em 12 bairros. Essas 64 incluímos as 4 que vamos entregar à escola primária de Quitel dentro de 30 minutos, ainda hoje. Ainda na área de construção, construímos a maternidade do Instituto Agrário de Ribaue, o bloco operatório do Hospital Rural. Essas duas atividades ainda não fizemos a entrega. Adquirimos uma ambulância e esta casa que estamos já a testemunhar todos os munícipes de cá presentes, e estamos a ver a casa de acompanhante do Hospital Rural de Ribaue. As atividades que mencionei resultaram de um bom senso entre os munícipes e o município. Depois da inauguração da Casa do Acompanhante, o presidente do Conselho Municipal da Vila de Ribaue, André Sipaneke, prosseguiu com as atividades de abertura do ano letivo 2024 na entrega de 4 salas de aulas no bairro de Kitele. Decorre hoje, 31 de janeiro de 2024, à escala nacional, a cerimônia de abertura do ano letivo escolar, que constitui um dos momentos privilegiados no calendário escolar, onde os principais atores do processo educativo, nomeadamente professores, alunos e pais encarregados de educação, gestores e parceiros, se unem com o objetivo de criar condições condignas para que o ano letivo tenha seu início, decora e termine da melhor forma. É neste âmbito que o Governo tem estado a implementar políticas com vista a oferecer uma educação de qualidade com enfoque na transformação curricular, provisão do livro escolar e de outros materiais. Ao terminar, queremos agradecer a toda a comunidade escolar e, direto ou indiretamente, têm contribuído no processo de ensino-aprendizagem, bem como aos professores que têm sabido envolver-se de forma certa, tomando a educação realizável no cenário nacional. Com essas palavras, declaro aberto o ano letivo de 2024. Meu muito obrigado.
pela tranquilidade, desenvolvimento e o munícipe primeiro.